pessoal, tudo bem? Aqui sou eu, André Ascar. E a satisfação de receber hoje aqui o meu aluno do Corrida Perfeita Black, o Paulo Henrique. Olá. Eu vou explicar para vocês por que que eu estou trazendo ele hoje aqui. Por que que eu chamei ele hoje aqui. Porque além de ser uma satisfação muito grande, poder treinar alunos dedicados, pô, não tem uma coisa melhor para um professor do que você passar uma planilha e o cara vai lá e seguir. Ele falar para vocês, explicar para vocês como é que foi o passo a passo dele, a evolução no treinamento e como que vale a pena treinar direitinho. Essa bola eu vou passar para ele, ele vai falar muito mais do que eu, porque o que eu quero é que ele fale para vocês. Então, eu só vou fazer umas perguntinhas para ele e já vou parar de falar agora, porque agora quem fala é o Paulo Henrique. Paulo, muito obrigado por vir aqui no estúdio. Obrigado, El. Então, meu nome é Paulo Henrique. Tô com o Andrei, vou fazer 2 anos agora em dezembro, né? Eu já corro desde 2011, então vai fazer 8 anos que eu pratico corrida. Pratica corrida ou saia correndo, Paulo? Eu saía correndo. Então, eu corro há quase 8 anos, mas eu treino corrida há 2 anos. Ótimo. Essa que é a diferença. Quando você quis mudar a chave, o que você sentiu na hora que você, pô, tô correndo aqui, você queria resultado, você não tava atingindo os resultados. Por que que você resolveu me procurar e começar a treinar a corrida? Então, o processo foi o seguinte, eu comecei na corrida meio que por acaso, né? Encontrei um dia um amigo meu numa lanchonete, ele tinha ido correr uma prova de rua, ele tava com uma camiseta de prova, tava com a medalha. Uhum. Aí eu olhei aquilo e falei, ué, mas o que é isso aí? Chamou a atenção. Chamou a atenção. Ele falou, não, que eu fui correr. Ele falou, não, como assim? Você acordou hoje cedo, foi, correu, ganhou uma medalha? Como que funciona? Eu achei aquilo interessante. Eu sempre frequentei academia, eu só frequentava academia, não corria. E eu estava querendo perder peso na época, tal. Não gostava de correr, não tinha a menor motivação para correr. E aquilo lá me chamou a atenção. Eu falei, puta, então eu vou me inscrever numa prova para fazer um negócio desse, que eu acho legal, pelo evento esportivo. Uhum. E aí vai ser o que vai me motivar a começar a correr. E foi assim que eu comecei a correr. A primeira prova foi um desastre. Eu me inscrevi na prova eu comecei a correr em fevereiro, a prova foi em abril. Uhum. Eu nunca tinha corrido nada. Na esteira eu mal conseguia correr 4 quilômetros. Eu me inscrevi numa prova de 5 milhas, 8 quilômetros. Chegou na prova, foi um horror. Eu não tinha a menor noção de frequência cardíaca. Minha frequência cardíaca ficou a prova inteira acima de 190. Mas eu tive fratura por isso. Não, já fui porque eu tinha um polar antigo lá em casa que eu tinha ganhado em algum momento da minha vida. E eu nem sabia se aquilo era alto ou baixo. Quando terminou é que eu fui lá ver e falei, nossa, estava super alto, tipo, bateu acima de 200. Eu tive fratura por estresse nos 2 calcanhares. Credo. Porque eu corria com um tênis que não era um tênis de corrida. Assim, totalmente errado, né? E retropé. Totalmente. Sei lá, provavelmente bem errado também. Só na força de terminar a corrida. Quando terminou lá os 8 quilômetros, eu falei, cara, não daria para correr 10, que coisa horrível. Mas assim, eu terminei xingando, mas já apaixonado com o ambiente da corrida. O ambiente, né, galera? Do evento esportivo, isso sim. Aí eu fui no médico na semana seguinte, tratei, e aí eu comecei a correr, não a treinar a corrida, mas comecei a correr com uma certa regularidade, comecei a me inscrever, eu sou um louco por corridas, assim, por número de que eu já corri eu quase sei, eu 100, vejo o tanto de prova que você quer fazer eu no ano. Eu tô chegando a 140 provas de rua em menos de 8 anos, né, então é bastante. Só pra gente se situar, gente, a gente tá em 2018, agora a gente tá gravando essa conversa aqui, estamos em outubro, né? Isso. Já foram quantas provas esse ano? Foram acho que 23 provas esse ano. Quantas maratonas? 5 maratonas. Aí o treinador que tem que dar um jeito para segurar o vício do garoto, para ele não se machucar. Mas vai lá, continua. É, e aí foi assim, eu comecei a correr. Depois de um ano eu corri a minha primeira, correndo, eu corri a minha primeira meia maratona. Aí no mesmo ano eu corri 6 meia maratonas, que era para me preparar para poder correr uma maratona. Uhum. Então, na minha cabeça, correr 6 maratonas era mais ou menos o que eu precisava para chegar na maratona.
E aí eu corri a minha primeira maratona em janeiro de 2013. Isso sem nenhuma preparação específica? Sem nenhuma preparação específica, correndo assim. Eu sou autodidata, então eu lia bastante, tentava fazer mais ou menos os treinos longões, eu fiz alguns pegava longos. Pegava uma planilha da contra-relógio? Pegava uma planilhinha, eu não ficava muito assim com o tempo, eu ia meio que no meu esforço, na percepção de esforço. Uhum. O treino em si, mas não tinha nenhuma regularidade, não tinha nenhum planejamento de treino. No dia que eu ia treinar, eu chegava na academia, dependendo do tempo que eu tinha, eu fazia o treino que dava para ser feito. Ou que eu tava com vontade de fazer, que é pior, né? Não é nem o que dava para ser feito, é o que eu tinha vontade de fazer naquele dia. Às vezes é bom também. E aí, aí eu comecei a correr maratona, fiz a minha primeira maratona, ainda foi um desafio do Pateta, então eu ainda corri a meia na véspera, né? Então eu já corri, já comecei errado, eu ia correr a minha primeira maratona foi o Pateta, e eu corri a uma meia na véspera. É, o cara é valente. Aí eu terminei para 4:19 a primeira maratona, foi a maratona mais sofrida que eu já fiz. Teve uma no ano passado mais sofrida, mas as razões foram diferentes. Doía tudo, foi um terror, mas eu terminei apaixonado pela prova, assim. Maratona é o meu grande amor, assim. Eu adoro correr uma maratona. Corre para a maratona. Eu corro para a maratona. Aqueles últimos 10 quilômetros finais eu acho fantásticos. Hoje em dia eles não são mais como eram antigamente, né? Eles já não são tão sofridos, então... Isso é bom. Exato. Né? Eu tô mais bem treinado, né? Vamos lá, Paulo. Aí você sofreu muito na sua primeira maratona e tal, mas e o que foi que virou a chave para você, que decidiu você procurar orientação, procurar a outra pessoa para você ir além? Onde foi que você sentiu que dava para ir além? Então, eu senti quando eu já tinha feito uma... quando eu fiz uma prova em Buenos Aires, que eu terminei em 3:24 e eu comecei a pensar que dava para chegar no famoso índice de Boston, que o corredor, que todo maratonista começa a sonhar num dado momento. Contamina a cabeça das pessoas, né? Eu já tinha corrido mais de 10 maratonas, mas eu percebi, logo depois que eu fiz esse tempo, eu continuei correndo e aí eu fiz mais duas maratonas com tempo mais baixo e eu percebi que eu não estava conseguindo mais evoluir. Alguma coisa estava errada. Deu uma parada. Deu uma parada. E vinha sentindo dor, lesão? Você convivia com lesão? Eu tive uma lesão séria só nesse período todo. Foi uma época que eu comecei a correr um pouco em prova de montanha. Eu peguei até uma assessoriazinha que eu fazia alguns treinos em trilha. Só que logo no começo eu tive uma torção de tornozelo que eu rompi o ligamento. Uhum. E aí, a partir daquele momento, eu fiquei um pouco traumatizado com as provas de trilha, porque o risco de lesão é muito alto. E por já ter rompido o ligamento, ele se reconstituiu, mas é praticamente um tecido fibroso, mas, né? Não tem a flexibilidade. Então, não tem flexibilidade. E aí, desde então, eu sofro um pouco com esse tornozelo, eu preciso ficar alongando, ele para. Algumas provas eu sinto dor no final, no calcanhar, que é justamente porque ele não tem essa elasticidade. Mobilidade. Né? Então, eu fiquei focado na corrida, que é uma coisa que eu gostava, corrida de rua, que eu gostava, eu gosto da velocidade, eu gosto de correr no asfalto. Então, mas tirando essa lesão, eu não tenho grandes dores, não. É bem... Não, eu não beleza. Sofri com isso. Aí era baixar tempo mesmo. Então, era baixar tempo. Você estava num platô. Eu precisava começar a treinar corrida. Eu corria e eu precisava começar a treinar corrida para conseguir... Que é bem diferente. Evoluir, que é bem diferente. E eu percebi na hora que eu procurei, eu comecei a dar uma olhada o que seria legal para mim. Tem muita... Eu sou de São Paulo, tem muita assessoria boa em São Paulo. As maiores assessorias estão lá. Mas eu não tinha tempo. E eu falei, cara, não vai combinar comigo esse negócio de ir para um parque e ficar lá, porque você chega meia hora antes ou 15 minutos antes, aí fica batendo papo, eu vou ficar nervoso, porque eu preciso ir embora, outros, no tempo dos outros. Aí termina, aí querem conversar, aí querem falar. E eu estou sempre correndo, eu tenho pouco tempo para treinar. Tem que otimizar o tempo. O tempo tem que estar bem otimizado, tanto que eu treino a semana inteira em academia. Uhum. Porque eu chego lá... Não tem, assim, é muito mais fácil, porque é perto do meu trabalho, eu já vou, já chego perto do trabalho, já tem 40 minutos, uma hora, treino. Seus treinos são quase todos em esteira hoje em dia, né? Só o final de semana sempre que foi, a gente vai pra rua. Sempre foi, tá? Mesmo quando eu corria e não treinava corrida. Eu sempre treinei durante a semana toda na esteira. E no final de semana, ainda assim, alguns treinos são em esteira. Vou pra esteira de novo. E se não, por isso que eu gosto de fazer muitas provas também, porque aí me obriga a ir pra rua.
me obriga a levantar mais cedo, a fazer o treino mais cedo e chegar em casa cedo já tendo feito o treino, matado. E assim, eu acho que é um, no meu ponto de vista, assim, para mim tem sido muito bom fazer essa grande quantidade de provas de rua, porque vira vários treinos de ritmo forte, porque eu sempre vou forte, apesar de às vezes você pedir para eu ir um pouco mais devagar, mas chega na hora e eu acabo indo um pouco mais forte. Então vira um bom treino. É, eu fiquei bastante tempo sem correr provas de 10 km. Acho que ano passado eu quase não corri, só corria provas de 21 km, 18 km. E nem olhava para as provas menores, né, de 10 km. Esse ano eu resolvi correr várias provas de 10 km para fazer. Queria fazer abaixo de 40 nos 10 km, então comecei a focar um pouco. E eu acho que ele me deu muita velocidade essas provas. Assim, elas foram muito boas. Então no final eu coloquei Consegui um negócio. Encaixar isso na programação de treino. Ficou muito bom. E acabou ajudando nesse sentido. Me joga para fazer a prova de rua, entendeu? Isso. Então eu tenho as duas pra coisas. Controlar o seu ritmo na rua, né? Que controlar o ritmo na rua é bem diferente de controlar exatamente. O ritmo na esteira, né? É. Que a esteira tá rodando. Agora vamos lá. Boston. Índice para Boston. A gente já vinha trabalhando isso há um bom tempo, desde que eu entrei, né? Que a gente já, a primeira prova já era para buscar o índice para Boston. Era o índice, né, de Boston. E, pô, e seus treinos já mostravam isso. A gente batalhou bastante nisso. Pô, batendo na trave ali umas vezes. Tá batendo na trave, olha aqui o que você está fazendo. Segue o ritmo, não segue o ritmo, né? E aí veio a prova de Porto Alegre, né? Que foi boa, que virou a chave. Como é que foi a maratona de Porto Alegre para você? O que você sentiu de diferente? Porque foi praticamente quase que 5 minutos você baixou do seu tempo original. Então, a maratona de Porto Alegre, eu estava super preparado para aquela prova. No ano anterior eu já tinha feito duas vezes um minuto acima do índice, né? O índice é 3:10, tá? Que era 3:10, eu já tinha feito duas provas, eu já tinha feito uma prova 3:13, uma prova 3:14. E tinha corrido Santiago esse ano já a 3:11, numa prova que eu terminei super bem. Então eu sabia que eu ia chegar em Porto Alegre e eu estava treinando mais forte. Consistente também. Então eu já estava com a cabeça assim, também se não fosse em Porto Alegre, seria logo depois. Eu já estava assim, a minha cabeça já estava assim, Boston já vai dar. Tá ali. Já chegou, tá batendo na porta. Eu já estava começando a olhar para outras coisas, né? Já estava começando a olhar para um 3:02, eu já estava começando a ter isso daí, um pouco esse foco na cabeça como uma nova meta, porque Boston já, em algum momento, ia rolar. Era só ter a prova. Era só ter a prova e a coisa ia acontecer. As condições não foram ideais, mas também não estavam ruins em Porto Alegre. A única coisa, estava chovendo, estava um pouco úmido, mas eu fui lá, fiz a prova no reloginho para entregar o índice. E o que você pensou logo depois de Porto Alegre? Quando você terminou assim, que você viu que não estava doendo, estava tudo certo? Então, aí eu vi que dava para... Foi quando veio o 3:02 na minha cabeça. Foi quando eu falei, meu, eu fiz 3:08 aqui, o 3:02 vai... Eu comecei a pensar já em Buenos Aires esse ano, fazer um 3... Eu falei, será que se eu fizer um 3:02? Porque aí eu começo a bater perto do 3 horas para daqui, de repente, em 2019, chegar a 1:03. A gente chegou a conversar, né? Que, pô, dá para buscar esses 3 horas aí. Dá para buscar esses 3 horas que eu achava que ia ser no ano que vem. Mais para frente. Um pouco mais para frente. Aí veio a prova que deu a grande confiança na minha cabeça, que foi São Paulo, que é uma prova de percurso não tão fácil, e que eu baixei 3 minutos de Porto Alegre. Isso um mês e meio depois de ter corrido Porto Alegre. Ali, quando eu terminei aquela prova em 3:05, eu falei, putz, o 3 horas vai bater, eu vou bater 3 horas. Aí eu já comecei a pensar no... Aí eu já comecei a pensar no 3 horas já para esse ano. E onde foi que você bateu as 3 horas? E aí eu fui bater 4 semanas depois em Florianópolis, quando eu fui para o risco. Eu estava treinando muito bem. Mas espera aí, você não tem que descansar depois de uma maratona, não tem que fazer um processo, não tem um processo, pô, fez maratona, tem que descansar, tem que parar, botar a perna para cima. Pois é, você não fez isso comigo. Até porque a gente manteve o mesmo ritmo logo depois da prova. Mas eu consegui entregar, o meu corpo não sentiu, eu estava conseguindo me... O corpo foi se adaptando. O que você achou da preparação muscular que você fez nesse processo todo? Você achou que fez muita diferença o trabalho de força e o trabalho de técnica? Fez. Eu não tinha regularidade do trabalho de força antes de eu começar no Corrida Perfeita, porque o que eu fazia? Eu chegava na academia e no dia eu pensava o que eu ia fazer. Então, tinha semana que eu corria 5 vezes e não fazia musculação. Tinha semana que eu fazia 3 vezes musculação porque eu não estava afim de correr e corria 2 ou não corria.
E aí o que aconteceu? Quando entrou as planilhas, para entregar a planilha certinha, que eu sempre te entreguei, eu fico lá meio viciado que eu preciso entregar aquilo, eu comecei a fazer treino de força duas ou três vezes por semana sempre. E aquilo, com o passar do tempo, já são quase 2 anos, teve um resultado, que foi o resultado de eu não sentir dores, de eu me sentir mais forte para a corrida. Né? Ótimo. E a técnica? Que isso é uma batalha nossa. A técnica foi melhorando. Teve uma... Assim, eu senti que quando eu fui ficando mais leve, eu comecei a correr um pouco melhor. A parte da técnica, observação de vídeos, eu procuro os seus vídeos e outros vídeos na internet para ver técnica de corrida, eu tento fazer tudo certinho. Teve um workshop que você foi dar em São Paulo, que você deu o toque da cadência, que eu não vinha prestando muita atenção. Aquele dia, pra frente... A gente parou, a gente subiu na esteira lá. Eu passei a me preocupar um pouco mais com a cadência e eu percebi claramente que houve uma melhora, assim, significativa. Logo depois, a primeira prova que eu tive depois que a gente conversou sobre cadência foi a meia da ASICS, ou da ASICS. Foi a meia da ASICS, que é uma prova rápida que o pessoal corre essa prova para buscar tempo lá em São Paulo. E eu me preocupei, aquela prova inteira eu me preocupei com a cadência. Eu já vinha me preocupando nos treinos e eu fiquei prestando atenção na cadência. Eu parei de usar fone de ouvido, melhor, que eu usava para escutar música. Então, para não me distrair, comecei a concentrar um pouco nessa questão da cadência. Aí eu consegui o meu sub 1h30. 1h30, foi a primeira vez que eu corri abaixo. Já fui virando a chave da velocidade, você entendeu? Ali eu ganhei, sei lá, eu acho que eu melhorei 3, 4 minutos na meia ali, mas eu percebi que ali foi claramente só na mudança da técnica da corrida. Ótimo, ótimo. Só na... Pra você ver como alguns detalhes fazem uma grande diferença. A gente conversou 5 minutos e deu uma diferença enorme na primeira prova que eu fiz, né? A gente não tava conseguindo se ater, a gente não tava conseguindo ajustar. Que é só uma palavrinha para muda assim, acelera aqui. Aí vai lá e já auxilia tanto na projeção do seu corpo, no desequilíbrio, quanto no próprio tempo de contato. E aí melhora tudo, porque não é só a prova, né? Eu treino, eu também fiz o treino, então você vai melhor no treino. Se você faz melhor no treino, você recupera melhor, você evolui mais. E esse que é o grande ponto. Que aí chegou o tal dia do sub-3, bateu, foi lá em Buenos Aires. Foi em Florianópolis, Floripa, porque aí o que aconteceu? Eu tava com a cabeça muito boa naquela semana, eu falei, meu, agora dá pra arriscar. Aí eu fui pro risco, eu falei, ó, eu já tenho o índice de Boston, que era o meu objetivo do ano. Vamos ver o que dá na prova. Deixa eu ver o que dá, eu vou chegar lá e vou sair forte. Se eu quebrar, quebrou. Eu fui com a cabeça bem tranquila nesse sentido, se quebrar, quebrou, vamos ver o que dá. Tanto que eu saí um pouco mais forte do que o 3, já na expectativa de que eu ia quebrar no final da prova. Só que eu não quebrei, só que eu tava com a cabeça tão boa que eu não quebrei. Porque normalmente quando você sai com essa cabeça assim, você quebra, né? É. Só que eu tava bem, doida, né? E eu falei, cara, meu corpo tá legal, eu tô conseguindo manter o ritmo. E aí eu acabei fazendo até mais baixo ainda. Eu acabei fazendo um 2,57, 2 minutos abaixo do que eu imaginava que talvez pudesse conseguir. 2 abaixo e 10 a menos do que Porto Alegre. É. E aí foi uma prova fantástica, né? Que foi, mudou a chave. É, mas assim, eu era praticamente o mesmo de Porto Alegre. A diferença foi muito na cabeça. Ali eu senti que o psicológico fez toda a diferença. Correu melhor a prova. É. E aí foi lá, só para confirmar, bater o carinho. E aí depois eu fui para Buenos Aires, aí já não tinha mais muito o que fazer, era só confirmar mais rápido mesmo. Correr mais um sub-3. Como eu já tinha feito 4 recordes pessoais seguidos, eu fui lá e falei, vou tentar, e aí deu mais 12 segundos abaixo para tentar mais um RP. Ótimo, ótimo. Cara, excelente. Bom, Paulo, porra, fantástico. Obrigado por você compartilhar a sua experiência. Agora, cara, por favor, o que você daria de dica para o pessoal que está assistindo, para a galera que sonha com o índice de Boston, que sonha com o sub-3? O que você pode falar para esse pessoal por sua experiência própria? Manda um recado aí para a galera, falando lá para a câmera, por favor. Bom, acho o seguinte, correr é maravilhoso. Então, assim, a maioria das pessoas corre, não treina a corrida. E só correr já está ótimo. Eu acho que se as pessoas correrem, você vai melhorar a sua qualidade de vida? Vai. Eu não corro por... Não é uma questão de qualidade de vida. Eu acho que as pessoas normalmente perguntam, por que você corre? Eu não sei nem dizer direito por que eu corro uma maratona. Quanto mais explicar para os outros por que você corre uma maratona. Não é para... Assim, se fosse para melhorar a qualidade de vida, a gente tem uma boa alimentação, corre 5 quilômetros, daí é o suficiente. Faz um yoga, é o suficiente. Não, você corre uma maratona quando você fica viciado na corrida.
Então, assim, se o seu objetivo é performance, é correr um pouco mais rápido, é conseguir um índice para Boston, cara, é tranquilo, a pessoa consegue. Você tem que ter disciplina e você tem que ter a questão do treino de corrida. Você tem que virar a chave. Você para de correr para começar a treinar a corrida. É uma coisa diferente. Você tem que procurar um profissional de educação física que vai te orientar nos seus treinos, cumprir as planilhas que forem dadas. Você vai ter que procurar um nutricionista para manter um peso adequado. Ter uma alimentação. Ter uma alimentação, né, adequada, um fisioterapeuta para fazer uma prevenção. Claro, mas você já está complicando. O negócio é complicado. É complicado. Mas é possível. E assim, é todo um processo. O processo vale a pena. Ótimo. Tá bom. Se o processo vale a pena, o resultado então é isso aí. Valeu, muito obrigado, Paulo. Galera, muito obrigado. Vocês gostaram? Se curtiu, dá um joinha, compartilha com os amigos que possam gostar dessa história do Paulo, nesse momento da nossa conversa, nosso bate-papo. E se você quer saber mais sobre corrida, se você quer saber mais sobre técnica e fortalecimento, vai lá no corridaperfeita.com. O nosso método tá tudo separadinho. Beleza? Continua com a gente. Um grande abraço. Vamos que vamos. Lado a lado, rumo à corrida perfeita. Tchau!